grosso. Olha lá, tá vendo, gente? Olha lá. Olha lá, ó. Que é isso, gente? É coisa de doido. Deu pra ver que elas estão com falta de oxigênio mesmo, tá? Falta de oxigênio, né? O oxigênio vai acabando. Vai acabando, elas vão subindo. Fica tudo... Rapaz... Só colimbinho esses ali, ó. E tinha uns bicuda que passou ali, ó. E olha aí, gente, ó. Estamos aqui em cima da ponte. Muito tempo você mora aí em São João? Tá com 2 anos, eu vim de Nova Brasilândia. Tá de pouco. Ó, rapaz, como elas ficam. Com pezinha. Respirando, ó. É. O oxigênio do rio aqui tá bem tá bem pouco, gente. Por isso que os peixes ficam assim, ó. Suja, preta. A água tá suja, né? É, ela é preta dessas coisas. Correndo pouco também, ela com a videira fica pouca, o oxigênio começa a faltar pra ela. É, tá muito parada, né? É. Essa água é não escura desse jeito? Não. Como é que ela tá? Uhum. Olha aí, cara. Olha aí, gente. Que é isso? Tem uma chuva mesmo assim, passar em lugar de queimada. Sim. Que trouxe a enxurrada, né? É, aquela cinza. Aí que fica assim, oxigênio. Aí que fica mesmo. A água fica preta, né? Morre até peixe, morre. Morre peixe. É, né? E como é seu nome mesmo? Esqueci? Jucimar. Jucimar, você já pegou que tipo de peixe ali? Aqui, já peguei bastante pacuzinho. E essas matinchãzinhas. E o tal de trairão. E o trairão? É, eu já peguei aqui. Rapaz. Aí você vem lá da São João só pra vir aqui? É. Daqui da na São João, dá quantos km? Eu nem sei não, mas deve dar uns 30 e pouco. 30 e pouco? Tá nem muito longe, não? 32. Vai dar o quê? Uns 30, né? É, por aí. É 40, é 15 daqui em Novo Horizonte. Novo Horizonte, na São João, é 45. Olha lá, Jonas, né? Saiu de lá ou lá o passarinho lá no nosso lugar lá? Pois é, tá vendo? Lá onde eu tava sentado, gente? Lá na minha varinha lá, ó. Agora ele veio. Quando esse rio tá cheio, mesmo assim, ó, pega trairão. Pega. É cachara. Lá no meu lugar lá, ó, quem ficou. Nunca peguei cachara, mas o povo esse ano passado andou pegando aí. Eu nunca peguei um cachara aqui também. Pega um assim de 5 quilos, 6 quilos. Já peguei também. Já pegou? Já peguei. Rapaz, mas deixa eu falar pra você, qual que é o segredo de pegar o trairão aí? Aqui quando eu venho assim que o rio tá cheio, põe nos gai, né? Nos gai? O marrom só no gai com isca de... Daquela melhor tuvira. Com isca viva, né? Que é as tuvira, né? Tuvira, né? É, eu vou no Novo Horizonte, compro as tuvirinhas assim. Ah, é? No rabo dela assim. E quem vende tuvira ali no Novo Horizonte? Ali o... Aquele menino da caça e pesca lá vende. Ah, vende? Vende. Cachorra aqui também pega muito. Cachorra tem aqui nesse rio? Um dia o rapaz estava ali, ó. O rio estava cheio. Com isca daquela tuvirinha. Virou, ele jogava ali assim. Antes de fundar, rodar assim, desmontava. Hã? Oh, mas essa é bonita, soltava de novo. Nossa. Chegou assim que foi soltando. Uhum. Eu falei, eu não vou comer, eu não vou levar, vou soltar o bichinho. É, o peixe cachorro não come também. Não. Ah, cachorro tem muito espinho. Assim, é grandona. Tem muito verme também, né? Olha. Rapaz. E tá vindo outro motoqueiro. Não? Mas é isso aí, gente. Eu mostrando um pouco pra vocês aqui. A sua mulher? De Novo Horizonte? Lá no ponto. É, você tem que ir lá. Eu ia por lá, mas por lá eu acho que longe demais, mas parece que é mais longe. Por lá eu acho que é mais longe mesmo. É, gente, o rio tá bem baixo, hein? Olha aí. Agora, eu penso assim. É, olha aqui o tanto de sujeira que fica, né? Agora que era a hora da... de fazer uma limpeza, né? Pensou a gente fazer uma limpeza, né? Podia reunir todos que gostam de vir no rio, reunir e fazer tipo uma imobilização, né? Fazer uma limpeza. Mas não precisa ser no rio inteiro, só aqui mesmo. Aqui e ali do outro lado. É, já evitava de o rio já ficava, como que fala, limpo, né? Mas esse rio é... Tá com muita velocidade? É fundo, gente, é fundo, viu? Olha que sujeira, cara. Não é, né? Sujeira de... Que eu falo de sacola, de lata, não. É pauleira. Olha que pauleira. Tá bem baixo o rio, né?
Aí, ó. Aí, ó. Não, mas não dá pra fazer esse tipo de coisa não. O negócio de gambiarra acontece isso aí, né? Gente, mas tem curimba, hein? Aí. Já aconteceu. Olha na beira do barranco ali, gente, ó. É piau aquilo ali, tá? Já quebrado, né? Então você tem que andar bem com cuidado de moto. Eu vi que foi uns piauzão ali. Aí? Uhum. Era piau. Esses outros que eu vi aqui era piau. Rapaz, mas é bruto, hein? Eles se esconderam ali, ó. Não, nós estávamos pescando ali com sol, filera aí. Eu gosto de pegar aqui, ó. Bem no canto ali, eles se esconderam. Aí, aqui é mesmo. Eu acho que nós vamos dar uma mudada, ó, Rafael. Vamos vir pra cá? Se nós viu coisa. Vamos pra cá, né? É, e vamos descer pra cá um pouco. Bem aqui sim, ó. Por debaixo dessa ponte, pescar daí em cima, até aqui nessa boca. Que é bom pegar isso, ó. Aqui, ó. Vamos dar uma mudadinha lá, né? Aí, você fala? Ficar ali sim, jogar aqui sim, o anzol, mais ou menos por aqui sim, ó. Aqui não tem rosto quase. Não tem não? E é bom pra pegar isso aqui. É mesmo, mano? Você joga um pouquinho de quireira, ó, você joga assim, ó, tchá, e você joga o anzol em cima com a soja e deixa. Olha aí, cara. É. Cada jogada que você for jogar o anzol, você joga uma mãozada de quireira. A quireira vai descer, que os dois vêm no anzol. Nossa, nós vamos fazer isso. O Neve vamos vir pra cá. Aqui é um lugar bom, que é o posto, tá? Você viu aí? Estão tudo no poço, não tá nem. Eu teve uns grandão que tava andando ali, quando eles me viram, eles veio devagarzinho. Eu acho do coisa do pau ali, ó. Ah lá, é piau mesmo? Olha lá. É ali, a folha lá, ó. Passando debaixo da folha. É piau. Não falei pra você? Gente, não vai dar pra vocês verem. Olha o tamanho do piau. É, gente, o papo tá bom, mas eu vou andar. Mas valeu, parceiro, boa viagem. Ô, tudo de bom pra você. Vou pro porto. Valeu, tá? Olha a mulher lá, como é que tá? Vai com Deus. Liga lá com a Fedinha, tá melhor. Deus quiser, ela vai melhorar. Ah, não. Vai melhorar, se Deus quiser. Ô, Jonas. E é mesmo. Piauzão ali, gente. Olha lá, ó. Eita. Alô, José. Olha o pau que o Joãozão tirou daí de dentro. Tirou? Tirou daí de dentro. E aquele lá foi eu. Ah, vocês que tirou isso aqui? Uhum. Rapaz. Deve ter levado muito anzol dos outros, hein? Ah, levou. O anzol falou que tava cheio de anzol esse aí. Tava cheio? Tava. Vamos dar uma olhada se ele tá lá, nós já vimos. Bem sutil. Pegar um piau bruto lá, leva aquelas varinhas, não. Será? Acabou de dar uma mudada aqui pra baixo com a vila. Isso aqui na época da cheia, gente, isso aqui enche de água. É, isso aqui enche tudo, ó, né? Enche tudo, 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 tudo. Passarinho aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Ali. Ah. Filha da mãe, cara, ainda. Olha lá. Jacaré? Peixe mesmo. Não, aí é peixe. Aí é seguramente o peixe. Vamos ver se daí é o jacaré. Olha que é piau lá, rapaz. Olha lá. Não é piau, não. Lá é tucunaré. Olha o tamanho daquele. É as bicudas. Fica tudo aí. Fica aqui? É. Vamos ver se daí é o jacaré em cima do garrancho. É
Aqui o... Ele fica em cima dessa pausinha aí. O que acontece, gente? O pessoal entender, estamos aqui para ver se a gente consegue mostrar para vocês um jacaré. O jacaré que fica aqui. Um jacarezão que mora aqui. Ô, João, eu tô vendo os peixes lá na frente, ó. Tá, os peixes aqui vêm direto. Quero ver se ele azul já tá lá. Ele fica aqui direto. Olha o tamanho dos peixes ali, João. É, fica cheio. E outra? Aquilo ali não é... Aí é pacu, é pacu não, aí é tucunaré, é a bicuda. Mas fica tudo aí. Mas parecia pacu, cara. Ele tá aqui hoje, não. Será que mataram ele? Tá aí hoje, não? Não. Gente, ó. Olha que é peixe que tem ali, ó. Não sei se você dá pra ver os peixes passando tudo ali de baixo, ó. Já pegaram a jacaré? Tá aí não, João? Tá não. Não espera, filho. Bater na frente. João do céu, mas tem um cardume ali, ó. Tem. Oh, aquilo ali é tucunaré mesmo, será? É, aí fica tucunaré e bicuda aí. Fica um monte aí. Olha o cardume, rapaz do céu. Será que dá pra ver na filmagem? Aqui, ó. Dá pra pegar ali. Dá pra mostrar pro pessoal, ó. É, olha lá. Olha o tamanho, ó. É o que aqui lá? Esse, tá parecendo pacu. Parece um piauzão aquele lá. Olha aí, ó. Uhum. Olha lá, fica direto. Tá doidinho, gente, aí, ó. E na nossa vara não puxou foi nada. Vamos pra lá, nós. Vamos. É, o jacaré não tá aqui, não. Ah, não. Ele fica aí direto. Ou ele mudou, né? Ou ele tá pra cá, né, João? Olha lá na beira da água, lá pra mim. Onde? Olha lá. Aqui, o que que é lapial? Acho que é uma... Curimba não é, né? Curimba não é, não. Não, o rabo é matrinchã, o rabo é vermelho. É matrinchã? Um pau bom de retirar, né? É verdade, ó. Um pau desse aqui, ó. Rapaz, deve ter muito anzol nele. Ele leva muito anzol. Esse aqui foi o Joãozão que tirou. Esse aqui foi o Joãozão? É tudo vindo a um treino aqui, né? Pegar nossas traias lá, gente. Vão vir pra cá. Bom, pessoal, é o seguinte. Viemos aqui perto da ponte tentar ver se a gente consegue pegar um peixe aqui, porque onde nós estávamos lá, tá vendo? Deixamos as nossas coisas lá. E, gente, é incrível a quantidade de cardume, a quantidade desse cardume que tá aqui, que é de curimbatá, de curimba. E eles estão, acho que a água tá com tanta falta de oxigênio que eles, olha o jeito que elas ficam com a boquinha para fora, ó. Fica com a boquinha para fora respirando. Vou mostrar para vocês. Ó o bobó aí, ó. Também dando umas arremas. De local para ver se nós conseguimos pegar um peixe, mas hoje não tá bom, não.
Hoje tá ruim mesmo, né, Bobó? Tá ruim mesmo. E olha aqui, gente. Olha aí, ó. Em cima delas. Ó a boquinha delas, vão sair pra fora. Ficou olhando, ó. Já elas saem. Elas ficam... Aí, ó. Aí, ó. É tudo boquinha da... Curimba. Das curimbas. Respirando. Aí, ó. Tudo boquinha delas, ó. Tentando procurar aí. Será que a água tá com falta de oxigênio, gente? Quer ver? É um piseiro bonito, não faz? Rapaz do céu. Daqui a pouco elas voltam de novo. Puxou? Olha aí, rapaz. A boquinha delas, ó. Respirando. Olha o tanto. Olha o tanto. Elas dividiram, né? Ai, ai. Vamos ver se nós conseguimos pegar alguma coisa aqui, gente. Porque até agora... Ó, começou a puxar agora. Agora que começou a puxar ali o anzol do Bobó. Deu uma tá? Piscadinha só. E o meu ainda nada. Mas vamos tentar aqui alguma coisa, gente. Eu vi que o senhor tá aí, se beliscar também, você não vai nem ver. Olha como tá. A gente nem tempo de pegar a vara, né? Aí, o nome que você é o pior da mandada. Aí já carrega essa varinha com tudo aí. Puxou? Aí, gente, tá vendo? Mas não... Só levou o milho. É o que, piau? Deve ser, né? Olha aí, ó. A puxada foi deles. A puxada foi do piau agora, gente. Eu tô com o mulinete aqui. O nosso amigo ali acabou de enroscar. Vai ter que desorba, tirar a roupa. Não nada. Sabe nadar, ô... Bobó? Muito não, mas para não morrer afogado. Bobo é o cabra é doido, só cara. Só para ver se eu consigo tirar esse coisa aí, esse rosto. Não é por causa do anzol. Você vai tentar puxar esse pau? Tentar ver se eu tiro ele. A água tá morna. Esse dia eu cheguei aqui, a bicha tava gelada, tava doendo. Eita, mas pra dentro tá fria. Cuidado, Bobó. Se ela molhando os poucos é pior, né? Quer segurar o mulinete aí pra mim? Tá tão fundão? Tá não, já tá raso já, que já cheguei no pau já. Ó, oh, Bobó velho, rapaz. Oh, o bicho parece uma... parece aquelas iraranha, como que... ninguém tira, não. Não tira, não? É tora? Fundo. É fundo? Não, sim, ó. Deixa eu andar pra cá, pra ponta dele. Deixa eu tirar o anzol logo. Não, vou deixar aí que é pra ficar... pra localizar ele, né? Aham. Uhum. Ó, pra cá ele é... parece que ele acaba aqui. Não sei. Aqui ele tá enterrado, ó. Mas aí já não tá dando pé, não? Tá. Tô nele aqui. Você tá em cima do pau? Deixa eu tirar esse facão da cintura. Não era pra entrar com o facão. Joga aí. Pode jogar, ó. Bobo. Na raio molhado. Eu acertar esse pau aqui agora de novo.
Eu pedi pela linha pra ver. Ó. Achei. Achou? O água hoje tá gostosa, não tá feio igual esses dias não. Então tá quente? Boa, boa água. O bobó tem as manhas, cara. E ele sumiu, ó. Tá parecendo ariranha. Tá parecendo aquelas ariranha. Olha. E ele é bom de fôlego, cara. A ponta dele é aqui. É aí? É. Tá tirando ele? Tô nada. Então essa aí não pode dar pé, que ali não dá nele. Não é não? Dá não, nele ali não. Pra cá é mais fundo, ó. Eita, eu acho ele aqui de novo. Aí já não dá mais pé não, né? Ainda dá ainda. Aqui é ele. Agora ali pra ponta dele ali não dá não. Dá não? Não. Ele tá pra lá, ele tá de assim? Tá pra cá e pra lá, assim, é um mundo. Vixe, cara. O pau tá de assim, gente, ó. E ele foi lá pro fundo mesmo. Tira não. Tira não? Se tivesse um trator pra amarrar, pra puxar. Nossa, bobo. Aí tem como. Erga o anzol. Deixa eu tirar o anzol. É, mas tem linha na ponta daquele pau ali que precisa vir. Parece que é rede. Tem linha? É. Chegar a parecer que é rede. Eu acho que mais pra frente não dá pé, não. Então do lado do pau já não dá. Não dá, não? Não. Aqui eu tô em cima dele, ó. Pode puxar. Pode puxar? Pode. Eu vou ver se pra cá se ele vem muito. Brinca com o bobó, véi. Aí não. Acho que ele já vem até aqui. Ele vem até aí? O homem sumiu, ó. O homem sumiu. Você até é bom de fôlego, hein? Rapaz, se tivesse um trator, vou dar de puxar esse pau. É muito grosso ele? É mundo. O que tem de linha, anzol ali, menino. Tem bastante? Mesmo se fosse pra nós dois coisar, não coisa, não? Pega não. Dois não tira não. Não tira não, bobo? Tira nada. Rapaz. Além disso, ele tá com a banda enterrada nessa areia que vai, ó. Aham. Uhum. Vai enterrando ele. Doido. É, bobo, vem. Aí sim, hein? É bom que você nem joga. Hein, então aonde eu tava jogando, arremessando ali? Ele não tá não, né? Dali assim, ele é até lá. Ele é grandão. Ele é comprido? Comprido e grosso. O peixe caiu fora tudo aí agora, né? Daqui a pouco volta. Volta. Aí, pessoal, ó. O foco era o bobó recuperar. Entortou o anzol, bobó? Entortou nada. Entortou não? Não. Uma água tá boa, hein? Tá boa? Ixi, precisa ver.
Parece que é bem ali. E vamos ficar de novo, já sei onde é ele. Eita! Aqui não, ó. Bobó não perde anzol, não. Aí, galera. O anzol enroscou e nós escondemos lá dentro pra tirar. Só que a minha vontade era tirar aquele pau ali, rapaz. Rapaz, nas pontas dele ali. Nem amarrar uma corda? Nós não conseguimos puxando daqui? Acho que não. Hã? Acho que não tem corda também, né? Não tem, né? Você não tem no carro, não? Não. Se tivesse bem que dava, né? Pra nós tentar puxar daqui. Então. Mas na, numa ponta, né? Na próxima nós tenta. Aí nós puxa tudo, nós dois juntos. É. Mas daqui a pouco os peixes estão voltando já. Aquele ditado, gente, tem o dia da caça, o dia do caçador. E hoje é o dia da pesca, não do pescador, tá? Isso é bem Mato Grosso.